confortavelmente. E a partir deste momento, deixe os problemas de lado, as preocupações distantes. Elas não trarão nenhuma objetividade neste momento. Apenas relaxe, inspire, observando o seu fluxo respiratório. Não alterando o seu ritmo, apenas tomando consciência de como flui sua respiração neste momento. Procure observar o tempo de inalação, o ritmo da exalação. Procure desligar-se do seu corpo, das sensações físicas, das sensações táteis. Procure desligar-se do campo sensorial e coloque toda a sua presença, coloque toda a sua consciência e atenção apenas na sua respiração. Se você fosse, a partir deste momento, apenas respiração, apenas energia de sua respiração. Desloque o seu foco no corpo, nos pensamentos, para a sua respiração. Procure expandir o seu movimento de inalação. Exalando, expanda o tempo da sua exalação. Faça uma respiração bem expansiva, dando espaço para a vitalidade, para a consciência. Respire ocupando o espaço das preocupações. Respire ocupando o espaço da ansiedade. Respire dando espaço para que o sagrado, para que o divino entra em sua consciência. Dando espaço para que o divino entre em sua consciência. E sentir os pulmões se expandindo na inalação, se purificando na exalação. Respire sentindo a respiração ocupar cada parte, cada membro, cada célula do seu corpo.
Desligue-se dos pensamentos, desligue-se das preocupações. Seja neste momento apenas a consciência de sua respiração. Procure a cada movimento de inalação ganhar mais espaço em seus pulmões, ganhar mais espaço em sua consciência respiratória. Sinta-se leve, sinta a total ausência de energia, de ansiedade em seu campo mental. Perceba que sua mente está revitalizada pela sua respiração. Gradualmente, sua mente estará sob seu controle. Você estará regendo o caminho, regendo o fluxo dos pensamentos. E não estará mais sob o controle dos pensamentos. A mente será a sua serva. Não estará mais fazendo de você um jogo, fazendo de você a incerteza, a insegurança, a dúvida. Apenas respire, coloque toda a sua presença na respiração. A vida é simples, a mente é confusa, a respiração é o seu caminho para sentir, lutar, perceber a presença divina, um elo constante e eterno de sua relação com o Supremo. Lentamente comece a sentir o seu corpo, perceber a sua presença no seu corpo físico, perceber a vitalidade de sua consciência em seu corpo. Sentir movimentos dos seus dedos das mãos, movimento dos seus olhos, abrindo os olhos, inale profundo, inale vitalidade, inale saúde, paz, consciência. E exalando, entregue-se a este momento. A partir de agora, um novo momento em sua vida.